As ideias! Eu acho que ela descobriu seu nome. Descobriu na mala. Galera, meu nome é Calma, tá? E o meu é Lorena. Ó, gente, vocês viram a mensagem? É, a mensagem, ela é da minha amiga, entendeu? É. Da escola. Que ela... Você nunca vai conseguir, Lorena, me alcançar. Que vida boa. Você conhece essa música? Que vida boa. Sapo caiu na lagoa. Que vida boa. E vamos para a outra. Mas é fake. Ele quis dizer. Não, tô zoando, galera. Pode ficar. Vou entrar aqui nessa casa. Ganhei um cacetete. Eu ganhei uma MP40. Tem uma MP40. Eu tenho uma 12. Tá, tô pegando aqui umas coisas. Tudo de muito bom. Vai, galera. Eu e ele tá com tosse. Nossa, eu quase, galera. Sei. Nossa, que é o rei. Aqui tá é a festa. Calma, oh, aqui. O quê? O cara tá vermelho. Tudo de bom aqui. Eu vou encontrar uma... Alô, me ajuda aqui, amor. Espera, calma. Você tá muito pronto. Tô indo. Onde você tá? Pega, vou pegar meu carro. Peguei pistola. Eu tô pistola, galera. É engraçadinho. Porque eu tava dentro da casa. Achei, cara. Então, é aquele lá. Tá, foi ele aí mesmo, cara, que me matou. Cara, é desgraçado. Ele pega tudo. Matei zero, você também matou zero. Pedaço de diário do Ford. Aê, ó. Tu conseguiu? Ah, esse aí. Ah, puta. Não, é sério, eu queria ele ter... Você vai jogar, sim? Olha o tamanho da minha franja, calma. A minha... Vai até aqui, ó. A minha... Aqui, ó. Hackear idiotas do Free Fire. Tô zoando. Mas, galera, pode hackear pra esses idiotas que senão vai te banir. Aqui, ó. Você não vai me alcançar. Não vai me alcançar, cara. Não, é possível. Vai te morrer. Caiu. Caiu quase. Eu caí, quase. Ela quase resistiu.
Eu sou uma foda. Eu tenho o pôster do Lucas Neto. E ainda tá até escrito Lorena. Mas devia. Oi? Assim, ó. Aonde? Aqui, ó. Ai, sim. Nossa, é verdade, é igual mesmo. Ah, mas deixa eu te ver, né? Deixa eu ver. Ó, deixa eu achar. Deixa eu arma. Eu só achei uma. Tem aí pra cima. Ai, galera, eu só tô com 5%. Qualquer então, coisa, eu termino o vídeo. Nossa, achei esse. P90. Ah, era quando eu tava descendo. Espera aqui que tem mais. Nossa, quero duas. Nem quero ela. Tem penúltima aqui. Você tem duas? Vem comigo. Eu não quero aqui, essa. Fora. Ai, a minha arma. Que boa. Eu tô jogando só. Achei uma granada. Calma, deixa comigo, deixa comigo. Deixa comigo que eu acabo com eles com uma granadinha. Ah, aí, ó, tem uma lá atrás mesmo. Dá pra ver. O carinha, né, como sempre quer aqui, né? Mas eu vou... Gente, eu vou terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like. Eu vou deixar a descrição do canal dele. E eu do dela. É. Então, tchau. Tchau, tchau.